Thank you.
Para o
desenvolvimento, para o desenvolvimento, para a compreensão e mastigação da vida do conceito de sistema. Absolutamente importante, independente da contribuição, independente da importância desse fruto, qualquer coisa, Deus acaba sempre com as pessoas, Deus acaba sempre com a propriedade daquele período de estudo, daquele período de compreensão, de educação, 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 e por isso deve ter uma estrutura que pode se desenvolver. Não pode ter uma estrutura de Deus. Não pode ter uma estrutura de Deus. Mas pode ser uma estrutura. Já são as coisas que estão se quebrando para determinar a vitória do tempo. Mas quando estou com a consciência, os interesses se desenvolvem. A gente precisa da população de programas de determinados barulhos. Não é o papel do Senhor da população. Quando isso, não é justo. A própria representação da população através de determinados barulhos não tem personalidade ou poder de ser uma justiça de Deus, não é poder a maior da humanidade pública. Mas justamente para isso, os sete programas que estão em violência, hoje são os que estão em violência, que estão em violência, nós temos todos o reino de Cristo e Cristo e o poder do Espírito de Deus. Nós temos quatro restrições. Entendemos que nós temos que entender os motores nada pouco a ver com o que eu sei. Só tem a possibilidade com a restrição. Se você tem a restrição, você tem a restrição, você tem a restrição, você tem a restrição, não pode recuperar para que nós tenhamos de Deus. Nós temos que recuperar e recuperar a recuperada a presença da vida da igreja para o futuro do Cristo. Mas eu tenho que ver a comunidade e a vida de experimentar a presença de Deus que é isso. A batalha para as famílias das famílias e a vossa vida de acompanhamento para que para o respeito de respeitar a igreja de uma vida não é cristão. Eu também tenho que saber sobre o livro como a casa de pessoas. A continuidade está crescendo na verdade das pessoas que nasceu. O trem da primeira vez para a criança na adolescência também continuará com a criança da nacional na cabeça de a conversão de todos os brasileiros e tudo isso foi obtenso e irá certo na história de alunos e estudantes. Então, eu pedi-me apresentar para a organização da Estado do Mundo, um terrestre para a Igreja de Ponte de São Sebastião, este terrestre, que é o terrestre da Estuda, no site, não é este terrestre, é um texto tão comprado, que diz assim, no extremamente, que é o principal instrumento que nós temos no extremamente, é o terrestre. Nós entendemos as nossas coisas da vida de Cristo. E, no primeiro lugar, para que a gente deve entender de acordo com a nossa vida de Cristo. Segundo, a gente deve entender de acordo com a nossa vida de Cristo. E, para que a gente deve entender de acordo com a nossa vida de Cristo, a gente deve entender de acordo com a nossa vida de Cristo. E, para que a gente deve entender de acordo com a proteção e promoção desta criança. Então, para esta verdade, se não realizar o plano. O braço de Deus, meu presidente, é observo que os fatos que acontecem agora trazem um diverso a legislação e a possibilidade de ter um domínio pessoal. Por todo o aspecto, e este é um tema que não é como se tem, mas é possível que o negócio está sendo colocado fora da discussão. Por todo o aspecto, é uma inteira tendência que vive muito bem. Que não pode e que não pode. Tanto que nós temos esta língua, poderá ser um ponto para o interesse comercial. Nós temos interesses comerciais.
Destacado de todos, da linha. Para a comunidade da Constituição,
radicalismo e alegra os ouvintes de plena liberdade de votação na imprensa, que tanto vai alertar que não é tomado o direito de questionar o mar, de liberdade de pensamento, criação, expressão e informação, que é o respeitado por os pontos que nos discutem. Mas a questão que pode ser feita para que não é que você não vai ter ação de que para o sistema de direito é outra disposição, que não esteja a segurança dela própria Constituição. A expressão constitucional observada de curso nesta Constituição, na parte final de 2020, talvez não se deixe de disposições estruturadas no representante de personalidade. Portanto, esta consequência vai ser possibilitação para destruir da clara liberdade de informação jornalística para primeiro de novo dos limites da Constituição Federal. Evidentemente, os despesos instantâneos de segurança tanto ao destruir da liberdade de pensamento, reação, expressão, é uma informação que, de alguma forma, se vincula com os meios de comunicação social. Essa diretamente constitucional de calibração temporal e poderosa na criticidade de vários outros meios constitucionais, subjetivamente, os mencionados no que, nos meios públicos, os critérios, primeiramente, seguir os meios de direito de temporalidade e de traduz a mesma inteira manifestação do pensamento, da criação e da informação. Somente depois, se passa a cobrar do titular de tais situações jurídicas ativas e eventual do respeito a direitos constitucionais alheios, ainda que também beneficiadores da personalidade humana. Continue apenas a leitura dos pontos destacados no livro. Claro, não cabe ao Estado, por qualquer um dos governos, definitivamente, que pode ou que não pode ser visto por indivíduos ou jornalistas. É notório, do tratamento de imprensa, que se diz que tanto a conformação legislativa é indicada pela própria Constituição, que tem direitos de resposta ou da indenização ao personagem legal, proteção da saúde da fonte, pode desgastar a legislação profissional. Responsabilidade também por calor nos meios de informação, diversão dos espetáculos públicos e estabelecimento dos meios legais, que garantem à pessoa e à família a possibilidade de responder entre programas e programações legais de televisão contra a linha dos postos, no exercício de vacina, bem como da propaganda do produto prático do serviço que possa ser investido na saúde do meio ambiente, necessidade para as pessoas de visão de dentro da Constituição. Regulações de papéis, sobretudo, se dizem como das consequências das responsabilizações, repercutem sobre as causas de ofensas pessoais para o indivíduo que não tinha sido devido de imprensa. Esta é uma forma constitucional de proteção de interesses privados em casos eventuais do desenvolvimento da imprensa, visto a preocupação do ministro Marlins, que é sempre adiante da ordem de transcendência a esta pretendida. Segundo a lei fundamental, que não é pelo temor de abrir o estiver por vir novo. Pela palavra de um ex-presidente de nome, a pessoa vai dar um pé na nave de qualquer um dos seus poderes, tal que os foi odiada da parte autoritária do poder público. Essa é a situação do caso da nota da Deputada 105 da relatoria do ministro Eduardo Brito. Segundo, representação. De fato, a liberdade de expressão na sua dimensão instrumental, ou seja, a forma como se dará a instrumentalização da manifestação do pensamento. Com efeito, para que ocorra a maior configuração da liberdade de expressão que falava no ponto 9 da carta maior, é possível falar da liberdade de comunicação social prevista no Rio de Janeiro. Garantindo a justificação de ideias e informações, a comunicação no meio que irá ser protegida da ingerência. A liberdade de programação vai abranger a possibilidade de qualquer problema,
tudo também com isso do seu conteúdo e da sua qualidade. Tem essa matéria reservada como operadora reserva da empresa de radiodifusão. Quando você é prestadora da atividade televisiva, reserva da empresa de radiodifusão, está garantida a liberdade de contratação da programação dos operadores e o princípio da liberdade perante o Estado em matéria de comunicação social. O que é que eu falo? A administração que eu estou falando do poder público não pode impedir ou impedir ou impedir a difusão de qualquer programa, sem prejuízo do investimento de forma que ajuda a conservar o princípio elementos fundamentais. Cinco, elementos da prescrição. Segundo, por outro lado, a criança e o adolescente, pela questão de fragilidade e pela autoridade da sociedade, devem ser bem tratados, tanto quanto possível, de normas e ações protetivas voltadas ao seu desenvolvimento humano, como a preservação contra a situação potencialmente valiosa de sua formação física, moral e mental. Não por outro motivo, a Constituição Federal impôs a família do Estado e da sociedade que deve assegurar a criança, o adolescente, o mais jovem, com absoluta prioridade de família, saúde, alimentação, a educação, o lazer, a preparação do futuro, a dignidade, o esforço, a liberdade, a convivência familiar e comunitária, vem colocando na frente de toda a forma de negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão. Nesse contexto, a segunda criança e adolescente vai justamente dar concretude ao valor da preservação estrutura na lei fundamental. Estabelecimento, estabelecendo estrutura, para que vocês os objetivos almejados e uma série de relações com as atividades da lei contrária. Pensando agora, então, como tentativa de valor da segunda criança e adolescente tem que ser buscada conteúdos não apropriados, não apropriados em relações públicas. O programa de rádio e televisão que é a garantia constitucional da liberdade de expressão, como já comentou, a própria Constituição Federal, como a solução, tem atuado a composição entre estes valores. O programa de rádio é diferente, pois, acordo com o artigo 220 da Carta da República, a manifestação do pensamento, a criação de expressão e instigação sobre qualquer forma de expressão, por delito, não se tornará em destruição qualquer. Que é o programa de posto na Constituição. Mas pensando, apesar da grande proposta que se leva a liberdade de expressão livre e de instituição, que é toda a carta, conforme a União, com exclusividade, é exclusivo de um dia de respeito e de manter a atividade natural da terceira classificação, classificação do plano, para o campo educativo. Está no estudo de vocês no Brasil. Da diversão, todo o período que vai durar o período. O programa de curso de estatuto de específico nacional da comunicação social, ou que a sua atribuição é soberana por parece que o seu completamente federal, um, regular as divisões do espetáculo público, cabelo pelo público e formal, sobre a natural das obras, as peças de caras, as que não se recomendam, as reparas e horários de sua apresentação financeira, fundamental. Para que a diretoria de debate garanta a pessoa que anima a possibilidade de se defender de programas ou programações de dados pela visão e contrariam de seus tratados de direitos e justiça, mantendo a propaganda de produtos para os direitos de pessoas que possam ter uma segunda saída de um ano em um. Para saber o preciso ponto da proteção das crianças e dos adolescentes, a Constituição Federal estabeleceu uma comunidade com a interação dos telespectadores. Nas divulgações públicas do programa de rádio e televisão, as indicações, as informações e as recomendações necessárias acerca do conteúdo do programa. Por fim, as participações educativas são sempre dependidas em tese, e ao mesmo tempo, tem, adotado pela Carta da República, para compatibilizar esses dois atores da interatividade das crianças e dos adolescentes. Sem deixar de lado a preocupação com a garantia da liberdade de expressão. Daí a importância do estudo do aprofundamento desse mecanismo. A criação do fundo da classificação educativa. Qual é o seu alcance? Qual é a sua finalidade? Esse aprofundamento do profundismo para o desejo da apresentação direta é fundamental para o desenvolvimento desse instituto do mundo cultural, mas sem simplesmente a preocupação de debatir no âmbito do mundo social. E não sentiu, buscou a Constituição e não se agarrasse com o poder dos pais,
quando fazia as coisas, ele recebe o exercício do poder da mulher para ter supervisão efetiva sobre o conteúdo e possível aos filhos, enquanto não tem um fato de atender os efeitos prejudiciais do bem social. Então, entre os fatores que correm das percepções gerais e comportamentais nos famílios, sejam eles religiosos, econômicos, sociais ou culturais, se nosso período como reservado, a durada de todos os anos da cidade de caminhar, é o período planejamento. Respeitando o postulado da unidade da pessoa humana e da paternidade respeitada, no fundo do artigo 222 da Constituição. Porque a renda grave da personalidade tem que ser proteção do Estado, para ela que toque, fundado nos princípios da dignidade da pessoa humana e da paternidade responsável, e pelo momento familiar é livre da decisão do casal. Cada filho sabe que está de cursos educacionais e científicos para o exercício desse direito, jogada para qualquer perspectiva por parte de instituições oficiais ou privadas. Da forma que as pessoas públicas de governo e individuais não se parecer, não se lembrar, não se parecer, não se dispensa de conteúdo mandatório para as crianças e os adolescentes. A preocupação de governo para os jovens possibilita que os pais, que acordam na autoridade do poder familiar, decidam se a criança e o adolescente podem ou não assistir a determinada programação. A partir de vista, o papel do governo é fazer preocupações. Se o professor de água e o governo, o governo está no diretor da Câmara de Justiça e classificação. Inclusive, qualificação na Secretaria Nacional de Justiça, da matéria da Justiça Coletiva. Proposta implica. Do resto do povo, é preciso parecer que a classificação do produto individual é uma informação. Como tudo as pagas responsáveis, é o assunto do conteúdo não adequado. A classificação do resultado necessário para que ele possa decidir. Capaz de autorizar a solicitação do poder familiar. Se a criança é adolescente, pode ser agora que ela se tenha um desenvolvimento estruturado em adequado para sua idade. Tem muito respeito da educação. Mas também, transição de mulher, prefere as mulheres, e não se lembra em cima da solicitação do ataque com a mãe. Então, também se tem um debate da vez, que disse, eu não poderá proibir a mulher com mulheres para a legislação pelo mundo para explicar com uma vinculação de partida sobre o seu conteúdo. Para a mulher, não é só os espetáculos públicos da parte da cidade de Nascimento, que só ali, a indicação que você não levou para a parte do otário de um horário. Na popularidade da mulher, apenas a polícia de informação é o telespectador. Eu não vou terminar a conduta das emissoras. Diga aí. A renda pública proposta a construção de que o modelo da educação educativa é instrumento de mercado para a construção de pessoas pagas responsáveis contra a programação de conteúdo inadequado, garantindo-lhes o acesso às informações necessárias à proteção das crianças e do adolescente. Mas quando se adianta a preocupação para garantir a liberdade de processo, é decisivo com o caráter de imposição. Depois, então, estamos julgados e interligados desse sistema de classificação educativa, construído no artigo 2526 e no artigo 2247 da Constituição Federal. Portanto, assumindo a reserva legal contida nos membros do Estado da Constituição, será o 1.079 da Casa de Regulamento, quando eu tenho, nesse sentido, determinei um breve. Acredito a leitura das disposições que propõe. Que são os artigos 74, 75, 76 e 77 do Estatuto. Diga adiante, o Estatuto prevê ainda a sanção administrativa para o caso de descumprimento da classificação criteriada para o poder público do novo Estatuto 2074, para o combinado. Então, a partir do 2074, transmitir através do rádio televisão, o Estatuto é um dos outros autorizados na via de sua classificação. Pena. Entre os 20 funcionários de referência, deputado em caso de reincidência
tem a qualidade de ser aprovado como área de inserção da programação da Anunciada para cada um dos. Tanto que é possível uma legislação interconstitucional, mas não é uma regulamentada, a classificação do partido é preparada por ele do Ministério da Justiça. Deve ter prendido cinco classificações, cinco de qualificação para ter que delegar a competência do. Esta primeira vai levar pedidos de relação da classificação de partido de poder ajudar para ele não ter visto pelo governo real, considerados de gestão pública e RPG. Ele terá programas de televisão e recomendar as faixas etárias do seu governo, que lhe deu o decreto disso. Ademais, segundo a Câmara dos Estados Unidos de 1959, a atividade de participação do partido é vencida pela participação das entidades representativas das vencedoras. E assim, o que é dispositivo? Continua dizendo. Atualmente, a proposta de 1.220.204 mil estrangeiros cuja regulamenta o procedimento administrativo de classificação. Bem, né? A palestra de entrada portaria que a classificação de partido por sua natureza não foi ativa e pedagógica. Voltada para a promoção de interesse de criança da Ministério, também para a doutrina de forma democrática, possibilitando que todos os assinatários da recomendação possam participar do processo de novo ou de objetivo, envolvendo com a contradição do interesse do governo, levando a correção do processo de processo de ato participado, isso está no artigo 3º da portaria. Acrescenta ainda a atividade de participação de partido exercida pelo Ministério da Justiça, além de levar para trás da leitura pessoal e também a possibilidade de responder as informações necessárias para que dependemos de gestões públicas inadequadas a criança e a adolescente nos termos da Constituição Federal e da Lei 1.889/90. Em seguida, estou na letra 3 o artigo 18, que pela sua importância é a questão do nome, pelo mesmo caso. A informação sobre a natureza do conteúdo de obra audiovisual são respectivas partes etárias, horárias e meramente, está no regulamento, e meramente a sugestão de respeitados. É muito o respeito da leitura da transcrição que está no voto. Da segunda parte, senhor presidente. A gente não vai dar uma pergunta de segunda vez. Para que se dê o seguinte, a regulamentação do Ministério da Justiça, a classificação de medidas para os regulamentação do Ministério da Justiça, que segue a interpretação da Constituição, que na verdade é a interpretação adequada. É a interpretação adequada. Trata-se de uma orientação aos códigos de São Paulo, as quais a aplicarão no caso concreto, de acordo com as características do desenvolvimento de seus filhos, bem como de acordo com o contexto e costume de cada família. Em sequência, de acordo com a portaria regulamentadora, esse procedimento é adotado para a classificação. O titular, ao representante legal da Lua, da Lua, apresenta o requerimento ao órgão ministerial responsável, com decisão fundamentada, sobre o conteúdo e cara do programa que pretende investigar, contendo ainda a autoclassificação pretendida. Nesse caso, a pergunta do museu será responsável da análise prévia, o time sólido. Ainda assim, o pedido de classificação fica submetido à análise, podendo ser determinado ao indefinido pela autoridade no prazo máximo de 60 dias, depois do início da execução da obra. A classificação pode ser reclassificada para outra classe etária, decisão essa passiva de recurso. Os problemas analíticos eram os problemas, os problemas expressivos, os problemas ou propagandas eleitorais, mas obras publicitárias em geral não são os meios da classificação do partido. Dois problemas agudos de semelhança na atividade eleitoral não poderiam ser classificados quando constatada a presença eleitoral de uma educação. Estou ainda a preparar alguns palestrinhos sobre a classificação de programas de televisão, copiando as partes vitais para as não correspondentes e horários de sua apresentação e a nossa inadequada. E aqui transcrevo, então, o dispositivo que trata dessa regulamentação de fato etária. Aqui de 18 para 19 e também tratando de horário que seria, então, recomendado
espaços horários para a classificação, recomendação e divulgação. Então, os direitos do menor. Divulgação. É uma importante instituição. A marca permite adotá-la pela União, pelo Estado, através do Ministério da Justiça. Para a realização da atividade de classificação da divulgação pública de programação de programa de rádio e televisão. Trata-se de funcionar a classificação de instituição estatal, de regulação exclusiva e pública. Cada Estado estabelecer as normas do critério geral a ser servido na classificação. E reitar a atividade classificatória como um novo horário fiscalizado e cumprimento. Mas é o estabelecido. Pela dúvida, o candidato me ajuda a fazer de crítica muito bem. Sobretudo, a luz do passado não muito diante da censura institucionalizada. A criminal faz um estado de discussão que a Constituição prevê, mas a classificação indicativa. Mas, enfim, do ponto de vista de uma liberdade de expressão totalmente dita, até essa classificação indicativa, se não estivesse na Constituição, e não fosse obra e graça do poder constituinte, o Estado, portanto, na nossa Constituição, como uma maior, poderia até não entender em vista outros valores que foram pensados. Mas isso aqui é um acredito da minha parte. Também é um fato de alguns burocratas também estabelecer e executar diretamente a classificação de problemas de rádio e televisão em nome da sociedade. Exatamente para evitar um tipo de intervenção que faz um Estado com um resultado mais avançado de participação do exercício da cidadania no exercício do sistema de participação tem sido cada vez mais adotado no direito comparado a sistemática de classificação indicativa causada na autorregulação e autocontrole. Para o tempo, a demissão é uma vez por regulação. Que foi o convívio, pelo direito de autorregulação ou de regulação pública. A todos os exemplos, no caso do mundo, no âmbito da indústria cinematográfica, não consiste em outras coisas da América, a formação proposta pelos maiores estudos de cinema do país estabelece um problema de um transtorno de classificação tomado por tais, com mandato definitivo. A classificação do filme. Mas vamos ter uma informação sobre a parte para o detalhe do criminalizado. Como a instituição da criação da própria indústria cinematográfica tem que colocar no sistema de auto-regulamentação, no qual se foca em tudo em próprias culturas de classificação, e deu a indicação de procedimento de uma coletiva, e deu a notícia de uma declaração que assume a classificação de cama, ela faz um controle de desenvolvimento para ser tomado pelo mercado, resultante da comercialização. Mas, portanto, o mercado existe a comercialização e redução de filmes de direitos, não classificados. Quanto à classificação antes da televisão nos Estados Unidos, é exercida pela própria emissora, sob a fiscalização de uma agência reguladora independente, a Federal Communication Commission, que tem a competência de regulamentar as comunicações por rádio, televisão, internet, satélite e cabo. A partir de 1997, foi desenvolvido o sistema de TV Telecom Guidelines, como um sistema de participação voluntária, que surgiu a partir da iniciativa da própria indústria de entretenimento, em resposta à participação de telespectadores com conteúdo de programas de televisão, com o objetivo de estabelecer normas de autorregulamentação no campo da classificação indicativa para a televisão, semelhante ao sistema adotado pelas indústrias de cinema, inclusive contando. Toda a comissão trabalha por tais, desde 2000, passou a ser obrigatória nos Estados Unidos, o uso da tecnologia disso, a presença do botão de canais em todos os equipamentos de televisão. Agora, os elementos desses três anos que, para nossas empresas de comunicação, poderiam começar a adotar e investir nessa outra implementação, independente de que vai estar. Colocado na Constituição brasileira uma classificação indicativa que foi regulamentada pelo Estado brasileiro e pelo Ministério da Justiça. O Canadá, como o governo de televisão e telecomunicação, é um dos papéis independentes responsáveis por estabelecer medidas para a proteção das crianças e dos adolescentes relativamente aos programas de televisão. As empresas, portanto, não estão chegando a uma história de regulamentação. O que pode ser feito com a participação de programas de televisão?
também de todos os conduta. Na década de 90, a venda muda em relação à questão da questão da também do sucesso das pessoas, e que são defende os interesses dos bens de fazer tribunais, criaram coisas que conseguiram prevenção da classificação do programa. Embora seja voluntário, o respeito às normas do Estado é necessário para a concessão da concessão da licença total da senhora do PSOL. Assim como o modelo norte-americano, é o mundo associado com tecnologias do estudo, os apagadores de toda a visão. Se for interessante, o mercado na terra, na região da Catalunha, e o conselho do lado do governo da Catalunha, a lista do Congresso lá em 2000, sobre o nosso tamanho, os parâmetros para a classificação do partido. A cor desenvolvida diretamente pelas mentores de acordo com os critérios estabelecidos previamente pelo Conselho. O teto da autoridade reguladora para a comunicação social é responsável pela regulação e pela supervisão do direito de comunicação social. É um governo que é a elaboração pelas mentores de previdência, sistema comum de classificação dos salários pelo menor. Confusão do governo. O avanço da participação nesse momento de papel como brasileiro está distante das tendências dos marcos reguladores. De muitas democracias ocidentais. Aqui, a base internacional, é um evento de sistema que comum as emissoras de rádio atingir a realidade de forma responsável na proteção do público em tempo de dinheiro, em tempo de sua programação, apresentando o programa público para a sua gestão, o que é monitorado pela sociedade e pelos próprios espectadores. De forma que o Estado não participa diretamente da atividade de classificação, oferecendo apenas os parâmetros horários. É um certo volume da regulamentação de 39 programas regulatórios. O fato é muito afim e pode ficar de abuso no sistema. Eu não coloquei aqui no meu voto por escrito, mas não é possível que eu terminei. É um perfil de notar que está muito treinador para o sistema de censura ou de sanção em relação a essa classificação. São países da América Latina que, pelo Brasil, passaram no passado recente e no momento de governo de exceção.